siempre con un meneo. Y después montándote veneno. Y yo no quiero que te quille conmigo, mami. Yo sé que él es tu pai. Lo que pasa es que me tienen tu sobra y yo tengo que montarte la ride. No le hagas caso a lo que te digan, no. Silvio Luiz e o Mauro Betting fará os comentários. Muita gente diz que um estádio com 15 mil lugares é pequeno demais para um time do tamanho do Santos. Mas quando a Vila Belmiro lota, vira um verdadeiro caldeirão. É, espera daí! Invadiu, olha no lance, mandou um charuto!